junto. Tá todo mundo falando de pistola aí. Só tô. Só tô... 300 pistolas, cara de fuzil, pô. Guarda aí que eu vou pegar uma pistola ali pra tu. Mas tá fit cara, nessa cidade, hein, mano. Todo mundo pô, de bike. 200 mil, assim, fácil. Ele quer devolver a cara do careca. Eu ia matar eles, pô, com essa aqui. Só na cidade. Lá, já estão prontos? Deixa eu dar a arma ali pro Diogo, né? Essa gente cara vai aqui na favela. Filho de Deus, amado por todos, menos por mim. Vou ter que ser rápido, deixa que apareça aí. Então, você tá traficando de luxo, né? Usando o Loboutinho. Quem é que tá com o Serói? Depois que a gente volta, hein? Não é de graça, não. Bora. Aquele carro da esquerda ali tá quase explodindo, hein, mano. Costa dele, mano. Bora lá. Cadê os mano ali? Tão chegando ainda, calma. Tá, tão bora. Vendo, tá vendo, vai. Tá todo mundo com full life, hein? Sim. Não, tô não. Tá foda-se. O Diogo é o mais enrolado que tem. Olha. Full life. Full life, cara. Vai, bate o carro e... Só não sei por quanto vai, tempo. Vai. É desceu, vai. Desceu rápido. Aí, caralho. Aí. Comete? Outro rapaz. Oh, que susto, achei que a gente tava chegando cedo. Só descer e vai. Vai lá. Aqui, Jeff. Óbvio, vai lá. Tá aqui. Vai lá, Diogo. Vai lá, enche a vida lá, ó. Negocinho de vida lá. Ô, Diogo. Eu tô de boa, pô. Tô dizendo que tô de boa. Quem foi o filho de Deus que falou? Bora. Acho que era o Jeff, né? Isso! Já não tem a frente mais. Tá começando. Lanzini, muta aí, tá dando retorno. Demorou. Ô, mas quantas pessoas já tem aqui? 1, 2, 3. Já tem 6. Fez certinho. Lanzini, servidor 2. Ah, ele pode entrar, só não pode participar da ação. Não, mas ele pode entrar no servidor 2, tem 6 aqui. Ah, tem, caramba, tá travando, acho que eu vou bater no carro aqui. Caralho, trava não. Eu acho que eu bati, mano. Ó, bateu, chegamos aqui já. Tio. Eu, caramba, tá travando pra caramba passando pela essa ponte aqui, velho. Cê é louco. Que isso, rapaz? Nossa senhora. Chiu, caralho, quer te ouvir? Chiu, mano. Lag demais, mano. Desce um aqui. Eu vou. Nossa senhora. Eu vou, tá caralho, demais, você viu não, parece, porra? Parece que tá com... Porra, tô porrada de coisas. Me deixa... Você é surdo, eu falei, eu vou a meia hora. Mano, parece que tá com uma porrada de bagulho aqui spawnado, mano. Caralho, tá travando demais. Eu vou ali buscar o luto, ó. Eu tô reparando. Pô, que lugar é esse? Pô, que lugar é esse aqui, mano? Vai explodir, mano. Tô reconhecendo isso aqui, calma aí. Vai explodir esse carro. Não, velho, mas tá no lugar errado. Não, nem bati nele, hein. Nossa, pra mim você já bateu 500 vezes. É porque tá travando. Pra mim. É, eu também tô aqui. Eu tô no lugar errado aqui. Não, você tá no lugar errado, Tonhão. Volta pra rua, onde eu te deixei. Tá, tô indo aqui, tô indo na rua. Eu tô vendo você, passou. Passou, lá pra frente, olha lá. Pode, bora. Bora, Tonhão, bora, cara. Eu já tô, filho, eu posso fazer. Aí, bora, bacana. Pode descer. Por trás, lá por trás. Eu quero, deixa eu descer vai, aqui. Vai. Cadê vocês, mano? Eu já tô aqui, mano. Vai. Cuidado. Matei dois aqui hoje. Para aqui? Vai, vai aqui, para. Caralho, cadê vocês, velho? Tá aqui, pô. A gente tá aqui, Kiaz. A gente tá aqui já. Pô, não tô vendo ninguém aqui não, cara. Mas essa é a intenção, pô. Aqui. Oxi. Vocês estão na parte da caveira ou na outra parte, galera? Na outra parte, descido. Aqui onde que vende? É, perto da casa amarela. Tô subindo aqui. Ai, pra mim vocês não tá aqui não. Calma, mano, a gente tá por aí, você vai achar. Tô escondido, mano. Caralho, cara. Vocês estão me vendo? Não, ninguém ainda, não vi nem você, porra. Você sumiu, mano, porra. Ah, tô vendo o porra do Jeff ali. O outro já quer me matar, pelo amor de Deus. Caralho. Tem alguém nosso de camisa amarela? Tem eu, só de bermuda roxa. Caralho, quase que eu não tirei você. Calma, mano. Eu também, mano. Eu acho que eles não estão aqui, velho. Acho que a gente pode vazar. Tem polícia. Tem nada, não. Polícia vindo a 10 do carro e atira. Easy. Caralho, mano. Porra. Vocês são o guaxinim do cão, viu? O que saiu correndo lá no fundo, lá?
Esse sou eu, tá. Eu acho. Só que eu vi só a blusa preta, não vi a cor depois. Vou voltar pegando os que eu deixei. Ah, não buga não, não buga não. Não. Tá. Tô voltando. Porra, vocês são baixinho e lazarento, viu? Por quê? Não achei vocês não. Vocês estão na parte da caveira? Já não, era, filho. A gente já tá mano. Dentro do carro vazando aqui. Cadê o Mai e Diogo? Volta pro carro. Acabou tudo já. Não, bora, Diogo. Processamento, gente. Bora lá no processamento. Falta o Diogo aqui no carro. Tô indo. Vamos lá no processamento, vamos lá. Bem na frente. É pra trás esse processamento, hein? Não. Não, aqui. Hoje eu tô indo. Agora eu preciso passar no hospital mesmo. Ah. Antes eu tava de vida cheia, agora. Alguém tem água aí? Não. Cuidado que não é aquático, nossa porra. Você ia falar que não é 4x4, mas eu acho que é. Ah, aquático, você quer cair na água. É porque enche a vida lá ou. Sim, sim. Enche a vida do Diogo aqui, vamos lá pro processamento. É tu, Diogo? Isso. Vai. Ô, mano, me aproveita e me leva aqui na lojinha, pô. Não sei lá onde tem lojinha aqui, cara. Aí, vocês dois aí, mano. Fica quietinho, olha pra trás aí. Bora. Relaxa, gente. Nós vamos matar os caras, nós vamos pegar. Tá vindo um carro aqui no pau. Passou. Aí, tá aí na sua direção aí. Passou já. Bora aí no processamento. Você pode ter feito a denúncia, cuidado, ele pode ter feito a denúncia, carro vermelho. Vindo aqui pra favela aí, passou buzinando, bateu o carro ainda, bicho burro. Tem nada não. Ô, Jânio, não, não, quem que tá tirando? Vai. Quem é que tá tirando, filho? Vai. Sou eu, pô. E por que tu tá tirando? Nossa, mano. Na última vez, o cara falou, não atira não, Diogo, a gente morreu. Nossa, mano, a gente não tava na rua da favela ali, cara. É, tem que anunciar, pô, alguma coisa, não pode dar tiro assim, não. Ei, pô, não tava lá. Literalmente na rua da favela. Vem processamento aqui, pô. Vem processamento. Só atira se estiver dentro da favela, útil. E lá no processamento se... Você sobe pra favela? É, nós não, mas não dá pra atirar na gente assim, né? Olha no processador lá, pô. Tô indo, cara. Acho que tá rodando aqui. Não, tá vendo? É, o Goiô falou pra não atirar também. O tio que mataram a gente. Vocês estão indo em que lugar aqui do processamento? Porra, para de travar, cão. Sei lá. Tá travando demais. Lá no laranja. Caralho. Laranja, tá amarelo e verde. É. Tem laranja, branco e verde. Agora é verde. Sei que eu tava ficando daltônico aqui. Vai. Tô vendo ninguém ali. Cuidado no alto. Eu já meti bala nesse carro de trás, ó. Ó, fazer qualquer coisa tem que anunciar o assalto. É. Aqui tem que ser. Tem nada aqui. Tem nada. Tem nada aqui, velho. Tem nem carro. Eita porra, vai explodir assim. Bora. Ele passou pra lá, ele deve estar pro. Com certeza que estava vendendo. Eu acho que eles vieram daqui, hein? Nós estávamos procurando, era nós. Ele ia voltar, pô. Aí quando deu tiro, ele pegou e foi embora. Bora. Let's go! É bom que os dois carros estão sem a frente, já posso saber quem é. Não, o meu tá com a frente, cara. Sim, eu vi que você tava sem, filho. Os dois pra mim tá sem. É porque, já que eu tava travando pra caramba, aí pra entra, mim o carro tá novo, vai bater por cima e uns por baixo, tá? Eu vou entrar por cima. Entra naquele lugarzinho que a gente entrou, eu vou entrar pela rua principal. Ah, lembrando que é a primeira vez que eu vou entrar na favela, então. Eu vou junto com alguém. Eu já entrei lá muitas vezes. Não, é simples, viu? O cara de roxo mata. Pô, de roxo? Não mata nós não, hein? Caralho. Eu tô falando que esse Jeff quer ser trago. Tá bom, louco. Cuidado, que os caras devem estar fitando de longe, hein, mano. Vai estar por aqui mesmo? Pela rua? Jeff. Com você. Aqui não tem cara, pergunta, não, é bala, né? Pra um caramba, é bala. Vai lá, Jeff.
Eu também, não, também, cão, também vou com ele, porque senão eu não vou coisar. Vai, vem, Diego, vamos, vamos, vamos. Eu não sei se é porque tem gente dentro do meu carro, mas eu ando, tá travou, opa. Ah, tá, é vocês aqui, né? É... Vai, vai, Diego, vai, Diego, vai, Diego. Eita, porra, que merda é essa, mano? Isso é água, tá vendo? Água. Tá vendo aí? Dá bem aqui com você, senão... Opa, aí, opa, chegou, hein? Mete bala aí, ó, mete bala aí, ó. Quem chegou? Quem é esse carro? Vermelho, carro vermelho. Cadê, cadê, Jeff? Dois carros vermelhos. Nossa, Jeff, a gente tem que ir pra lá, mano. Tem que ir pra lá, Jeff. Tá travando, mano. Morri. Porra, caiu feito merda no chão. Puta que pariu. Ele desceu do carro. Desceu do carro, desceu do carro. Um desceu do carro pra lutear, eu acho. Ô, Diogo, aí. Cadê meu caralho? Calma, Jeff. Os caras tão ali, Jeff. Acho que viu nós, hein. Para, não, não, Tonhão, mostra não, Tonhão. Não, ele já viu nós ali, eu vi quando ele vinha pela Diogo, esquerda. Porra, mãe, pega, pega. Boa, lá, aí, matou. Boa. Matei os dois. Boa, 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 boa. Eu te ajudo. Calma, NPC, tô querendo lá, ver se tem mais, mano. Cuidado com os NPC aí. Não tem, lute e base. Tá, então eu vou na sua cal, hein. Vai, pode ir, vai embora. Cuidado com os NPC aqui, ó. Mas que NPC me mata. Eu tô ouvindo um tiro. Não, é NPC, NPC os tiros, ó. É motoclube. Tem um carro vermelho aqui ainda, quem é o carro vermelho? É, já mataram já aqui, cara. Já eu acho. Tem um carro vermelho ainda, porra. O carro é deles, ó. Porra, você falou não, que só tinha dois, caralho. Um ele passou lá de novo, lá no fundo. Vai rápido, Jeff, eu vou dar cobertura. Lutei mais, sou muito lagado. Lutei. Lutei rápido. Fica esperto. Ó, tá passando ali o carro. Vai rápido. Lutei um, minha pistola. Ó, atrás, cuidado atrás. Lutei aí, eu também. Ah, atrás lá. Deixa eu ver, colocar armas no inventário se vocês já me lutearam. Já lutei. Entraram na casa, vai, sai daí, rápido. Sai daí. Lutei todo mundo. Vai, sai. Vaza. Pega o carro. Eu vi um carro passando. Vai. Eles estão passando lá por trás da favela, eu tô aqui em cima de uma casa aqui. Aí, ó. Vazou. Parou aqui na esquina, parou. Ele vai voltar. Tá, eu tô vendo. Mas esses caras aqui, mano, é sei também de quem é o carro não, fi. O carro era onde vocês estão mortos. Ó, o carro tá é, eu, o carro que vocês pegaram. Ó, eu acho que o que tá voltando aqui, ó. Entra na favela. Tem um aqui tentando lutear. Entra na favela e vaza. Eu tentei lutear, mas não chegou nada. Rapaziada, fala não, rapaziada. Ih, um morreu, outro. Matou. Boa, lutei. Vai que eu vou ficar olhando aqui, vai. Fica aí. Vou lá lutear, hein. Vai. Esse carro aqui é NPC. Mano, você vê muito bocal, mano. Entrou os dois, mano. Ficou os dois na mesma linha da bala. Esse cara aí. Vai que tá vindo polícia. Cadê, Tonhão? Pode ir. Não, eu não peguei nada não. Fico... É, o loot tá com alguma coisa aí. Entra dentro desse carro aí mesmo e sai capinado. Tô com duas pistolas aqui. Quem é que tá morto lá do lado daquele carro lá, ó? Vem, eu pus pra lootear duas vezes, não veio nada. Acho que tu luteou o meu, tá o mesmo cara. Não, o meu você já luteou já. Eu? Não veio nada pra mim. Olha no inventário, olha aí. Já olhei, não tem nada. Se já tá carregado as armas, algo assim. Não, alguém não tem não. Água aí, pelo amor de Deus. Alguém pega água pra mim. Se eu der um passo aqui, eu morro. Não o tem, mano. Guardou já a sua arma? Ô, Diego. Deixa eu guardar minha arma. Fica com a minha arma aqui que eu vou buscar pra você. Ô, Diego, foi alguma coisa? É só ir pra tudo? Cima da bola aí, né? Você conseguiu pegar alguma coisa, Diego? Peguei. Quantas pistolas? Consegue? Não. Vou olhar quando chegar na casa. Beleza. É, vamos ver. Vem! Deus. Tem um carro do nada aqui. Porra, que susto, velho. Aí, vai ali na casa dele. Vai lá na casa dele lá. Guarda lá. Lá no começo. Olha ele lá correndo lá. Não, vocês roubaram o carro dos caras mesmo? Sim. Foi eu que roubei. Eu tinha que vir pra cá. Essa daqui? Tá, tô no pé do morro aqui, tá tranquilo ainda. Se eu ver polícia, eu falo pra vocês, né? Bora, maratona, rapaz. Valeu. Se eu conseguir ver antes, né? Mano, desse amor vivo. O Edu tá do meu lado aqui. 250 tiros, já era o que eu tinha. Não tirei no Visa aí, só. Ah, mano, peguei duas pistolas deles. Cara, esse cara pediu, nós foi lá, matou e eles choraram. De pistola, tô dando um monte de pistola. Calma aí, vou pegar uma munição pra você, calma aí. Bom, rapaziada, essa aí foi a ação que a gente fez aqui na favela, hein?
Não, tá, não sei se vai ter 20 minutos de vídeo, mas é uma ação, cara. É, a gente grava uma ação, espero que vai terminar aqui na ação e termina o vídeo. Então espero que você tenha gostado aí. Eu tô usando pistola, que todo mundo usou pistola na ação, cara. Todo mundo. A gente foi lá de pistola, só tinha dois caras, tá ligado? A gente fitou eles lá naquele carro, vocês viram passando o carro vermelho. Tinha só aqueles dois, então a gente seguiu eles, pegou os dois, cara. Aí um tava de AK, outro de SMG, mano. Agora eu vou ficar aqui em cima dando a contenção pros caras, pra ver se vai chegar alguém aqui, tá ligado? Ficar esperto, os caras podem vir por aqui, ó. E se eu morrer, já era, não posso contar nada pra ninguém lá, né? Comenta aí embaixo qualquer coisa, beleza? Então, valeu, falou e fui.